Saudações Nerdbabáticas, então bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui a experimentar uma nova placa de captura, portanto isto vai ter aqui uma qualidade, se calhar, melhor. O que é que acontece? Tenho aqui duas pessoas a quem eu vou oferecer então a batedora Galaxy, não é? Portanto, é o vencedor. Vamos oferecer então ao vencedor do passatempo, que fez ali uns trocas e tal, portanto eles pediram, concordaram e eu vou enviar. Portanto, vamos enviar os presentes. Aí está. Os presentes já foram entregues, portanto eles receberam uma batedora Galaxy e também um núcleo. Agora vou comprar eu para mim, não é? Já comprei para mim. E agora, comprando o resto, fica só por 800 VB. Caso enganei-me, devia ter comprado o resto. Mas pronto, o resto já tem. Resgatar. Tem tudo agora da Galaxy. Está tudo aqui adquirido e bastante bom. Portanto, esta é a loja para o dia... Dia quê? Dia 1 de Agosto. Portanto, temos aqui o pacote Lendas de Verão. Temos o pacote Galaxy, que tem então a batedora Galaxy, o núcleo, os atacantes estelares e a voadora celestial. Muito, né? Muito nice. Portanto, aqui, tudo aqui a resultar bastante bem. Depois temos aqui também a versão singular de cada coisa, que vocês podem adquirir. Portanto, quem quiser só a skin e a mochila tem direito só à skin e a mochila. Depois temos aqui atacante do granizo, atiradora das neves, caçador de frio, espião ártico, espião do gelo, atacante das neves, blá blá blá. Portanto, são várias skins, traiar 800 figuras, que vocês podem adquirir com este layout. O Mira Morta está de volta, portanto tem este aspecto assim, tem um estilo selecionável que é sem chapéu. Eu espero que ele mude, não vai mudar, pois não sei porquê. Ah, muda só aqui, se calhar. Exatamente, sem chapéu. E portanto é também uma skin porreira. Temos aqui também o Foice Espectral, muito nice. E temos aqui a Onda Morta, que também é uma skin para armas e veículos. Muito gira. Depois temos aqui Perita. A vitória é o denominador comum, parte conjunto de equipe calculadora, no jogo desde o temporada 7, muito fixe. Temos aqui 1200 V-Bucks, está bastante nice, e temos então aqui uma skin bastante porrida. Lembra um pouco a minha califa, mas ela não estudava, ela gostava demais de levar regbares. Depois temos aqui a Lança Feitiço, tem agora vários estilos, temos aqui o estilo de fogo e o estilo de gelo, é uma picareta bastante fixe. A toda a velocidade, 500 V-Bucks, está muito nice. Temos aqui também a Batedora da Selva, que é uma skin que eu adoro, mas não compro, não sei porquê. Mas é simples, da temporada 2, e é bastante simples e bonita. Depois temos aqui Caranguejito, a Dança do Verão, que vocês não podem perder. Temos aqui Facepalm, muito nice. Temos aqui também a Diva da Festa, isto é ela. Estas skins têm vários estilos. Portanto, vocês podem ver aqui, elas vão sair várias vezes, portanto temos aqui a Estrela da Festa, a Noitada e a Vida da Festa. Esta foi a primeira que saiu, tem este estilo também assim, portanto o primeiro estilo saiu, agora cada vez que há a festa na Party Royale, eles lançam estas skins na loja e realmente agora temos vários modelos, portanto 4 skins com 2 estilos cada uma, são 8 variantes de skins para a Festa Royale. Quem está de volta também aqui para a Festa Royale? Falcas Leves, portanto é uma picareta. Tem um estilo diferente, para acompanhar então aqui a Vislumbre, que é tipo a chefe daquelas todas, que tem máscara, tem esta cena do DJ que arranha o disco e pisca a luz, aquela iluminação, muito fixe, eu por acaso curto, também tem aqui várias variantes, padrão ligado ou não, e a skin também é muito fixe, como vocês podem ver aqui, bastante, bastante fixe, portanto, está muito fixe. Disse fixe muitas vezes, não disse já. Yeah. Temos aqui também a DJ Batida, tem esta mochila assim, e tem aqui o estilo personalizado que se durante a passagem deste ano. É um estilo personalizado que deixa também uma gatinha, ela é muito bonita. Portanto, é a skin mais bonita da loja. Fora aquela. Temos aqui os bastões luminosos. Portanto, eles apareceram na loja pela primeira vez com o Marshmallow. Agora estão de volta. Temos também o Passageiro Brilhante. Aí está ele, muito fixe. Temos também o Solto ao Sol DJ. É um emote bastante fixe, bastante épico e muita gente gosta dele. Não sei porque é que não tem. Também não vou comprar agora. Mas pronto, está fixe. É muito nice. Temos aqui o bastão luminoso. Veja, ela brilha. Parte do conjunto brilhão. O jogo desde a temporada 4. Muito fixe. E temos o Breakdance. Breakdance. Muito fixe também. Portanto, esta é a loja para o dia 1 de Agosto de 2020.
Temos então aqui o código de NFL, o melhor código que vocês podem usar na loja, porque ele está a prémios, mas se quiserem usar um também estão à vontade, vocês é que mandam. Estamos então aqui com esta loja fantástica, com um grande destaque para a batedora Galaxy. Eu sou o NFL, espectadores de tudo bem com vocês, vemos na próxima e temos só para no próximo vídeo, no próximo conteúdo, subscrevam, partilhem, comentem. NetWeb is off. Arrasa!